I'm not even tripping. Oh, that's so scary. Oh my God. Like, I'm not tripping, right? That's... What is that? That's enough sky right now. I think this is it. I think this is them aliens. Beth, olha aquela luz lá, ó, no céu, nessa altura aqui, ó. Olha aqui no meu celular, aqui, ó. Olha aqui, parado, ó. Tá, olha aqui no meu celular. Olha aqui, tá vendo? Que nem um triângulo. Isso aí pode ser um balão, tá vendo? Ó, ele fica triangular por causa do diafragma da câmera. Você tá vendo aquela luzinha? Ela tá parada, ó. Pode ser um balão meteorológico Starlink, mas tem um só. Starlink é um monte, ó lá. É uma luzinha que você nem consegue visualizar, olha só, que interessante. Acho que é aquilo que o meu irmão viu. O céu tá limpo. Olha aqui, ó. Olha aqui no meu dedo aqui, ó. Tá vendo aqui? Hã? Tá vendo como é que fica grande aqui, ó? Olha lá. Ó. Ó, eu vou dar outra olhada lá. Tem um Vê se não ficou aqui. Na onde? Na onde? Na peça do O verde? É. Traz lá. Traz pra mim. Lá não tem nada no cofre.